galerinha, eu vou fazer esse pequeno vídeo aqui, mostrar para vocês aqui algumas partes da natureza. Ali está nossa amiga, que está cansadíssima. Ela estava também lá no evento, lá na inauguração da Santíssima Trindade, né? Está dormindo aqui. Nós viemos aqui tomar um banho aqui no Igarapé. Aí ela está aí em uma soneca. É, só que ela estava trabalhando lá, fazendo a comida, né? Olha aí. Olha aqui, galera. Vou mostrar para vocês esse pé de árvore aqui, com coisa mais bonita, olha. É só a natureza mesmo que eu vou mostrar aqui para vocês. Olha aí, ó. Isso aqui, eu vou bater aqui, vocês vão ver. E esse aqui é eu chamo ele de baobá. Quando tá perdido na mata, enquanto pé de árvore desse, perdido assim que ele sai, né, aí para se comunicar um com o outro, ele bate, esse coisa aí dá um som, ó. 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 Tá vendo aí? Aí, ó. Olha aqui, ó. E é muito bonito, ó. É, as raízes dele, ó. Olha aí, ó. Se dá pra filmar aqui da água aqui. Tem que entrar na água. Vai ver bonito. Olha aí, ó. Olha aí, galera, ó. A raiz dessa árvore aqui, como é? Ela é muito bonita, ó. Ó. Do outro lado tem outro, ó. Aqui é cheio dessas árvores, ó. Olha lá. Olha aí, galera. Aqui é a natureza, ó. Mostrar só a natureza aqui pra vocês. Também chegou uma galerinha aí no Igarapé, estão tomando banho ali, ó. Nada, vem tomar um banho, né? É domingo mesmo. E a mulher tá lá do outro lado, ó. Ela mais a outra amiga lá que tá batendo aqui de papo, ó. A secretária lá do colégio. Estão batendo aqui de papo. Descansando um pouco aí, né? Tirando estresse. Nossa amiga tá aí, ó. Trabalhou demais. Desde ontem na labuta, que nem diz o camarada lá, fazendo comida pra galera, né? Do festejo lá da Santíssima Trindade lá. O nosso amigo Bebê, né? Ele nos convidou lá para esse evento. Aí nós fomos, né? E de lá nós aproveitamos e viemos para aqui pro Igarapé do Cuia. Um banhozinho aqui, refrescar a mente, né? Tá olhando aqui, galera, olha.
Tem muito esses bichinhos por aqui, ó. Garapé muito bacana aqui, ó. A gente tomou um banho, né? Ó, tem muito desses bichinhos aqui na beira do rio. O tempo também tá prometendo aqui, ó, como é que tá, muito nublado, eu acho que vai cair um toró mais tarde, esse pé de açaizeira aí, ó, muito pé de açaí aqui, aqui no Pará é cheio de pé de açaí, então onde você vai e se encontra, você vê pé de açaizeira. Eu vejo algum jacaré por aqui, né? O pessoal disse que tem um jacaré por aqui. Mas acho que à noite eles parecem. Tem uma pipa de galinha ali flutuando ali, ó, na água ali. Acho que eles botam de isca. Pega eles. Tem um negócio ali, pensei que fosse até um. É não. Pensei que fosse até um bicho assim de repente. Ó. Parece, né, pessoal? Mas não é não. É uma raiz do quase que do maninga. Aí pessoal, a gente chegou aqui agora, deu uma baita de uma chuva, né? O calor tava demais. Tem uma galerinha iluminada aí brincando, uma bola aí debaixo da chuva aí, ó. Aí chegou os camaradas aí, né? Aí. É, olha aí, ó. Boa aí. Chegaram aí. E aqui, Tacajós, aqui, olha a perna aqui, sabe o que é? Ih, rapaz. Pois é, galera, a gente vai fazendo nosso vídeo assim. Vamos levando o jeito que é, né? A chuva é muito boa, ó. Pra acalmar aí a pintura, né? Thank you.
plantar, porque vai chegar um tempo que as coisas vão ficar muito escassas. Ele disse que quem tiver seus terrenos, que plante suas...